I yeah. cold. Yeah. O campeonato distrital de futsal já ultrapassou a metade da competição e o Mineiro Aljustrelense continua lançado no primeiro lugar rumo à terceira divisão na próxima temporada. Só que o campeonato deste ano tem algumas alterações. Vai ser discutido numa pool final com quatro equipas que decidem depois quem vai mesmo definitivamente vencer este campeonato, numa final entre os dois melhores desta temporada. António Costa, é o treinador da equipa do Mineiro Aljo Estrelense. Perguntar-lhe uh, se é bem assim, como é que está estruturado este campeonato deste ano? É mesmo assim. Portanto, há uma fase regular em que são apuradas as primeiras quatro equipas que depois discutem entre si, num play-off, quem é o campeão. Em relação aos objetivos do Mineral Justrelense, são únicas exclusivamente a subida de divisão? Não é bem assim. Os objetivos passam por fazer um bom campeonato, por dignificar o clube... Uh, o ano passado, quando montámos o projeto, uh, foi nesse sentido. Continua a ser, uh, uma vez que não há dinheiro envolvido, ninguém recebe uh, nada. Então, o objetivo passa por competir e por representar bem o clube. E a mais, ninguém nos pode obrigar a nada porque uh, não há dinheiro nenhum e ninguém recebe nada. É tudo por amor à camisola, e como tal a dedicação tudo o, o que as pessoas dão tem que ser o suficiente porque não, não não podemos ser obrigados a mais com um plantel constituído à base dos jogadores do Conselho de Aljustrel todos do Conselho de Aljustrel uh, uns com alguma experiência já de futsal outros completamente inexperientes o primeiro ano que jogam mas uh, Gente nova, como temos uma média de 21, qualquer coisa, de idade, anos de idade, e todos do Conselho. Em relação à cultura de futsal, que muitos têm falado, já vamos tendo uma outra cultura de futsal. A cultura do futsal temos, mas não no Distrito de Beja nós temos cultura de futsal em muitos distritos do país mas em, em Beja ainda não temos é necessário haver um campeonato de séniores mais competitivo é necessário haver campeonatos dos escalões de formação e isso ainda não existe onde existe essa cultura e onde existem esses escalões e onde esse trabalho já foi feito como é evidente há melhores equipas há melhor futsal aqui ainda não há Uh, este ano temos é um campeonato um, disputado noutros moldes. Como acabámos de dizer há bocadinho, vamos ver se dá mais visibilidade. Vamos ver se a taça também é disputada noutros modos, Vamos ver se temos até tem mais impacto em muitas pessoas, se mais gente aparece, se mais clubes, para movimentar mais, mais pessoas e ter, haver mais espetáculo. Julga que, por exemplo, as medidas que estão a ser tomadas agora na Associação de Futebol de Beja, nomeadamente pelo coordenador Acácio Santos, com palestras, os árbitros também vão ter mais cursos de árbitros de futsal. Uh, tentar impulsionar uh, o, o futsal nas escolas, vamos por aqui, é um caminho certo? As escolas é fundamental, ainda há pouco tempo o Assessment Nacional, numa entrevista que deu, disse que o, o caminho passa fundamentalmente pelas escolas e é por aí, pelo desporto escolar, que uh, as coisas têm que começar a ser feitas. Uh, agora, nós estamos tão atrasados, temos tantos anos de atraso, e durante tantos anos não foi feito quase nada, que agora. Uh, é de salutar tudo o que é feito e este ano já foram feitas. Se calhar a Associação este ano já fez mais do que fez nos outros anos todos, mas continua a ser insuficiente e continuamos a ter um campeonato muito fraco um campeonato de equipas que, algumas delas, é a primeira vez que, que estão nisto e que têm muitas dificuldades. Há outros que já têm alguma experiência, mas precisamos de mais equipas. Fundamentalmente temos que ter um campeonato mais competitivo, para depois, quando chegamos à terceira divisão, o Distrito seja melhor representado e nós consigamos aquilo que ainda não conseguimos nunca, que é manter uma equipa. Na terceira divisão. É o sobe e desce, portanto, tem sido sempre, desde que há futsal no distrito, sempre, sempre. Uh, sobe a equipa, desce no ano a seguir. Uh, é um campeonato muito competitivo da terceira divisão, ou nós é que ainda não nos habituámos a esse campeonato da terceira divisão? É as duas são as duas coisas, porque o campeonato é efetivamente muito competitivo para nós, mas... Por exemplo, dos distritos onde, onde o futsal é muito competitivo, as equipas mantêm-se com facilidade. Se nós formos ver as equipas que vêm da Associação de Lisboa, mantêm-se sempre com facilidade. As equipas do Algarve, com alguma. Com maior ou menor dificuldade, mantêm-se. E, e as equipas de Beja e Débora, Débora mantém se uma ou duas durante estes anos todos e de Beja nunca se manteve nenhuma, porque há uma diferença enorme em termos de, de quantidade de trabalho e de qualidade, porque nós temos um campeonato muito curto, os atletas têm uma competição. Cinco meses, quatro meses, e depois vamos para uma competição que dura dez meses. Só por aí há alguma diferença enorme. É claro que o ritmo depois do jogo e, e, e todas as nuances que são necessárias para jogar, nós não temos estaleca nem temos capacidade para, para jogar. E a prova está à vista, mais este ano o, o Baronia, embora tenha uma equipa experiente que já joga junto há não sei quantos anos, está a ter imensas dificuldades para conseguir pontuar. António Costa este é o homem que já esteve no Operário de Rio de Moinhos, no futsal, de resto é um dos treinadores que praticamente desde o início no distrito Beja está ligado a esta modalidade, ele sabe melhor do que ninguém as dificuldades e quais são certamente os objetivos do Mineiro Australense para este campeonato, que passam naturalmente por chegar à frente e no próximo ano regressar, quem sabe, à terceira divisão nacional.